Lota MS-79 chega a mais um município de Mato Grosso do Sul. Nós chegamos em Amambai e queremos mostrar o que gera o município, a sua potencialidade, a sua economia, mas principalmente a sua rota turística, as belezas naturais deste pujante município do estado do Mato Grosso do Sul. Vamos juntos conhecer Amambai? O município de Amambai está situado na região sul do estado de Mato Grosso do Sul, a aproximadamente 300 quilômetros de Campo Grande, a capital do estado. O município tem uma população estimada em mais de 40 mil habitantes, onde está incluso três comunidades indígenas, com aproximadamente 14 mil índios. O povoamento da região teve início pelas missões jesuítas espanholas. Durante muitos anos, a área foi local de confronto militar e em 1833 teve início as atividades da Companhia Mate Laranjeira, à margem do Rio Verde. Com a consolidação da Sete Empresa, iniciou-se o povoamento da região. A sede da companhia, na zona do Amambai, se instalou onde atualmente se encontra o município de Coronel Sapucaí. Já a área em que hoje se encontra Amambai teve seu povoamento iniciado no ano de 1903. Em 1913, o governo do estado concedeu uma gleba de terras para a formação do povoado, que tomou inicialmente a denominação de Patrimônio da União, posteriormente Vila União e atualmente cidade de Amambai. No setor econômico, destaca-se o agronegócio, com o cultivo de soja e milho, numa área de aproximadamente 126 mil hectares plantados, e também a pecuária. Porém, o comércio local é muito forte, englobando assim dois atacarejos e cooperativas. Aqui na indústria de erva mate São Roque. Eu estou aqui com o seu Joel, que é o proprietário, e ele vai explicar para nós todo esse mecanismo, como é que é feito todo esse trabalho para a produção da erva mate chegar então até o consumidor. A erva mate é feito o beneficiamento dela no outro setor, depois vem aqui para o setor de empacotamento, né? E finalizando no setor de carregamento. Esse processo é feito de duas formas aqui, são duas linhas de produção, embalagens de papel e embalagens de plásticos, né? Plásticos, laminados, enfim, esses são os sachês. Aqui eu estou com a erva, do jeito que ela vem cancheada, para ela entrar então em todo o processo, todo esse armazenamento aqui, essas embalagens que vocês estão vendo, é a erva cancheada que vem então para ser moída e chegar nas suas fases de pronto para o consumidor. Pessoal, aqui nós chegamos então no primeiro processo da erva. Quando chega então o caminhão com a erva extraída lá do campo
em folha. Quando eu era menino, seu Joel, era um sistema barbacoas. Acendia o fogo no chão, né, para ir sapecando a erva, não é verdade? E fazendo. Agora o sistema é diferente, né? Então vem o caminhão, descarrega as folhas, chega nesse lugar e daqui o que acontece? Daqui o processo de sapecagem da erva começa aqui. Essa esteira é o homem que antigamente existia para abastecer a sapecadeira. Entendi. Aqui não, essa máquina faz isso. Ela desgalha certinho a quantidade correta que tem que entrar no secador e aí ela entra no processo de... Muitos de antigamente falavam estralar a erva, que é o sapecar, que na verdade não é nada mais do que esterilizar a erva, que você vai passar a erva numa língua de fogo, então é uma esterilização, e aí começa o processo do barbacoa que a gente vai ver para baixo. Aqui vocês estão vendo a lenha, que é usada então para acender o forno. Aqui é o forno, aqui então é colocado a lenha para o forno para sapecar a erva. E nós estamos com o barbacoa moderno, já do período industrial. O barbacoa antigo era feito todo de armação, no alto era colocado então a erva em folhas e vinha o fogo pelo chão, que era feito no chão, para sapecar a erva. No sistema que nós já mostramos para vocês, entra a erva no forno para poder sapecar e ela vem então para o barbacoa. E qual que é a função desse aqui? Esse equipamento que substituiu o barbacoa, ele tem o nome de secador. Secador. A gente tem o nome dele, quando se compra ele, ele vem como secador automático. Entendi. Esse é o nome dele. Certo. Então ele é um processo que ele começa lá em cima, na hora que a folha entra na sapecadeira, ele vem andando todo um processo. O barbacoa é do sistema antigo, um negócio interessante. Quem conheceu esse sistema sabe que fazia o processo de sapecagem da erva e erguia no barbacoa, como se falava antigamente. E esse processo demorava 12 horas para ter toda a extração da água. Hoje, nesse sistema, ele entra lá em cima, no começo, a folha, com entre 12 e 15 minutos ele está dentro do saco. Então, assim, olha a evolução que o nosso secador trouxe, né? De 12 horas para 12 minutos. 12 minutos a 15 minutos. Era tecnológica, era da industrialização e nós estamos aqui exatamente mostrando para vocês isso. Pessoal, aqui começa todo o processo então de industrialização. Essa erva chega, uma erva cancheada, ela é jogada nesse sistema, vem então para essa peneira que vai selecionando aqui o grano dela, a espessura da erva. Então aqui já uma erva mais fina, um pouquinho mais grossa. E vai aumentando, olha. Essa já está mais bonita, essa já das folhas. Aqui então ela já está bem grossa. E aqui a erva, ainda quando ela chega lá, quase que extraída lá do pé, com as folhas e os talos. E aqui, como vocês podem perceber, ela já está mais fina, que é uma erva da folha, e não os talos. Você vê aqui folha realmente, que é a que dá o sabor e a qualidade para a erva. Depois de todo aquele processo lá de industrialização que vocês acompanharam, nós chegamos aqui no finalmente, onde já o produto é embalado, pronto para ir então para o consumidor. Para o consumidor com a maior qualidade possível. Olha aí, é o trabalho da Erva Mate São Roque, aqui no município de Amambai. Aqui era a cultura do estado e principalmente dessa região de Amambai, as pessoas transportarem nas carroças puxada por bois e era transporte realizado na época. Faz parte da cultura do município e do interior do Mato Grosso do Sul.
Rota MS-79 está aqui no Monte Cristo, um local histórico, faz parte do roteiro turístico do município, porque aqui neste local houve o confronto das tropas do Brasil e do Paraguai na Guerra do Paraguai. Então, obviamente que aqui, como marco disso, foi levantada esta cruz e é onde as pessoas vêm aqui fazer as suas preces, vêm dedicar os seus momentos e também onde é feita toda a encenação no momento de Paixão de Cristo. Estamos exatamente na ponte sobre o rio Panduí. Este rio ele passa aqui em Amambai, vai seu percurso e passa no município de Guatemi. Mas o interessante e curioso daqui é que este rio, vocês vão ver ali próximo, ainda existe ali as ruínas de uma barragem onde era a usina que gerava energia elétrica para o município. Então, a primeira energia do município foi gerada nesse rio, ali naquelas barragens ali. E aqui, exatamente no motor, que ficava na turbina ali na usina do rio Panduí, onde mostramos para vocês, que gerava energia para o município de Amambai no final dos anos 70, início dos anos 80. Então a energia gerava aqui, aqui era o gerador e aqui é onde saía então toda a fiação levando energia para o município. É as curiosidades que o Rota MS-79 traz para você da história do município de Amambai. O Rota MS-79 está aqui no rio Amambai, mais precisamente no Salto Pirapó. Que coisa linda esse salto, lugar maravilhoso, um rio de volume de água fantástico e que na língua tupi-guarani quer dizer peixes que saltam. É uma beleza natural do município de Amambai e que faz parte do roteiro turístico do Mato Grosso do Sul. Um rio psicoso onde se pratica o turismo da pesca no município de Amambai. Rota MS-79, aqui no município de Amambai, nós estamos nos melhores destinos turísticos da região do Cone Sul do Estado. Recanto dos Caetés. É um lugar fantástico, com uma infraestrutura, com piscinas naturais, uma beleza incomparável aqui da região que você precisa conhecer. Vem aqui, traga a sua família, tem restaurante, toda uma estrutura para bem recebê-los. Vamos juntos conhecê-lo?
essas lindas e maravilhosas imagens aqui da cachoeira do rio Amambai, nós nos despedimos do município. Esperamos que vocês tenham gostado de tudo que mostramos, do potencial deste município, da sua economia e tudo que gera nesse pujante município de Amambai. Acompanhe o nosso próximo destino nas nossas redes sociais, porque queremos sempre mostrar o melhor do Mato Grosso do Sul para você. O Salmo 20, versículo 7 diz: uns confiam em carros, outros em cavalos, mas nós faremos menção do nome do Senhor nosso Deus. Que Deus abençoe você e toda a sua família. Contemple essa beleza.